dia, meus amigos. Viva a natureza, viva a Deus, viva a coisa mais rica e mais preciosa desse mundo, que é a natureza. Que Deus abençoe o nosso dia, a nossa semana e o nosso final de semana. Com a linda paisagem, essa linda e maravilhosa planta. Feliz dia para todos os meus seguidores e para os que não me seguem também. Tchau, tchau. Feliz dia. Tchau, tchau.